Entendi, tudo bem? Tudo bem? Como é com você? Hoje vamos falar sobre racismo. Sim, hoje sim, tá. A escravidão do Brasil. Você era nascido no tempo da escravidão do Brasil. Gente, eu não vou discutir, tá? Agora, tá? A escravidão do Brasil, tá? Tem um assunto para discutir a escravidão do Brasil. Gente, é horrível a escravidão do Brasil. Por que não é sobre a escravidão do Brasil? Embora um ano aconteceu, tá? É horrível a condição, tá? É horrível. Até na escola acontece isso, racismo. Todo lugar acontece, tá? Não vai me dizer não, tá? Oi, sim, tá? Não tem isso, racismo. Todos têm na pele, tá? Sem querer, todos têm na pele, tá? Isso, racismo, tá? Todos têm. Não vai me dizer, não tem, não tem, não tem, não tem. Todos têm, tá? Sem querer, uma onda aparece. Tá? Já.